Olá, tudo bom? Hoje eu vou ensinar para você a música Envelheço na Cidade do Ira, ok? Vou primeiro tocar a música inteira e no final do vídeo eu vou explicar passo a passo cada parte da música, ok? Vamos lá! Mais um ano sem você, tenho a mesma idade e mereço na cidade. Essa vida é jogo rápido para mim ou para você, mas um ano que se passa eu não sei o que fazer. Chuva que se abraça, ciúme pra esquecer. Feliz aniversário para mim ou para você. Não pertenço a ninguém. Juventude se abraça, se usem pra esquecer. Um feliz aniversário para mim ou pra você. Bom, então, vou começando aqui pela introdução. Vamos lá. Parece complicado, mas não é não, tá? O ideal é que você entre lá no meu site, né, faz uma assinatura lá, que é bem baratinha, você vai baixar a cifra. Vou até pegar ela aqui, eu estou até seguindo ela para vocês verem como é que ela é bem diagramada aqui, ó, certinha com os locais onde você vai ter que fazer as mudanças, né? Então, funciona desse jeito, ó. Na introdução, nós vamos fazer o Ré, duas para baixo, depois o D9, que é tirar o dedo 2 aqui do Ré, duas para baixo, ó. Aí logo em seguida, a sequência vai ser tudo com uma palhetada para baixo. Então vai ficar Ré, D9, Ré, D4, que é só acrescentar o mindinho aqui, ó, na primeira corda, aqui na terceira casa, ó. Aí Ré, D9, D9, Ré, aí eu vou D4 três vezes, ó. 1, 2, 3, aí eu tiro o Ré, D,
e depois 19. E aí eu fecho. Ré, Dê 9, Ré, Dê 4, Ré, Lá, Lá. Ok? Então, como eu falei, é difícil para pegar assim de início. Você vai pausando o vídeo, se quiser ir anotando, não quiser pegar assim para lá, vai anotando devagarinho a sequência, como é que você vai ter que fazer. Entendeu? Então, o primeiro pedaço, eu vou recapitulando então, o primeiro pedaço da introdução. Ré, Dê 9. Ré, Dê 9, Ré, Dê 4, Ré, Dê 9, Dê 9, Ré, Dê 4, Dê 4, Dê 4, Ré, Dê 9, Dê 9. Aí vem. Dê, Dê 9, Dê, Dê 4, Dê. Aí eu fecho com duas no Lá, ó. Ok? Então vou fazer mais uma vez a primeira parte, um pouquinho mais rápido, já como se fosse na música, ó. Ok? Aí agora vamos para o segundo pedaço, que é, o início vai ser igual, ó. Ré, Ré, Dê 9, Dê 9. Ré, Dê 9, Ré, Dê 4, Ré, Dê 9, Dê 9, Ré, Ré 4, Ré 4, Ré 4, Ré, Dê 9 e Dê. Entendeu? E aí a gente fecha no Lá com 8 palhetadas para baixo, vezes 2, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Aí a segunda parte da introdução vai ficar assim, ó. Sol, Sol, aí eu subo o dedo 1 para 62, para 62 aqui, ó. E aí eu caio Mi menor 2 para baixo. Então, vou repetir novamente esse pedaço, ó. Sol, Sol, subo indicador uma corda, tiro 2. E Mi menor 2 vezes. Aí, a segunda parte agora vai ser uma palhetada em cada, uma no Sol, uma no 62, uma no Sol, uma no GB, que é o Sol sem o dedo 2. E depois eu faço duas no Lá. Entendeu? Então nós vamos fazer duas vezes essa sequência, ó. Fechando a introdução, a gente já vai entrar com a batida principal da música, que vai ser 3 para baixo e a passagem baixo-cima. Então, na verdade, vai ser 4 palhetadas para baixo e uma para cima. Então, as duas últimas palhetadas, a partícula de ligação. Então, vai ficar assim, ó. 1, 2, 3, panda. Então, ó. 1, 2, 3, partícula. Entendeu? Então, nós vamos alternar Dó, Lá, Dó, Lá. Logo em seguida, a quarta, que é só acrescentar o mindinho na segunda corda da terceira casa e depois voltar para o Lá novamente duas vezes. Então vamos fazer aqui, ó. Dó, Lá, Dó, Lá, Lá 4, Lá duas vezes. Mais um ano. Aí a gente vai entrar mais um ano que se passa, que é Sol, Mi menor, Sol, Lá maior. Então, mais um ano que se passa. E aí novamente, já não tenho a mesma idade, envelheço na cidade. Aí a gente fecha na sequência Dó, Lá, Dó, Lá, Lá duas vezes, Lá 4 e Lá. Então, ó. 1, 2, 3, parte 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 1. Aí voltamos para a mesma sequência. Sol, Mi menor, Sol, Lá maior. Essa vida é jogo rápido para mim ou para você. Mas quando que se passa, eu não sei o que fazer. Aí na parte seguinte, nós vamos fazer Dó, Lá, Dó e Lá. Dó e Lá, Dó e Lá.
ok? E aí fechando no A4, lá duas vezes, A4, que é colocar o dedinho na frente e lá. Então, seguindo a mesma batida, ó. Juventude se abraça, se une para esquecer. Um feliz aniversário, para mim ou para você. Vou entrar no feliz aniversário, ali vai ser uma marcada, né? O início do feliz aniversário é lento, você não precisa correr, você vai dar duas palhetadas no ré e duas palhetadas no ré a nona, que é só tirar o dedo 2 aqui, então ó, feliz aniversário, ok? Aí na parte do envelheço na cidade é que vai ser o jogo dos dedos aqui, ó, envelheço na cidade. Ok? Então, esse pedaço aqui, aos poucos você vai pegando. Então, a primeira linha vai ficar Ré, Ré, Dê 9, Dê 9, Ré, Dê 9, Ré, Dê 4, Ré, Dê 9, Dê 9. Entendeu? Ó, então, novamente, eu vou fazer agora a primeira linha bem devagarinho para você pegar o jeito que é. Ó. Feliz aniversário, segunda linha, a gente vai entrar nova, vamos entrar com Ré, só que do Ré pro Ré a quarta é bem rapidinho. Feliz aniversário. Entendeu? Então, na segunda linha vai ter o Ré antes do Ré a quarta. Então, nós vamos colocar o Ré de novo. Então, uma e um, dois. Então, vai ficar feliz, ó. Feliz. Entendeu? Então, feliz aniversário. Ok? Então, ó, novamente, ó. Feliz aniversário. Aí o restante da frase, envelheço na cidade. Nós vamos ser 5 palhetadas no Ré, fechando com 2 palhetadas no Lá. Então, envelheço na cidade. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Entendeu? Então, lembra, são 5 no Ré, fechando no Lá. Então essa segunda parte é um pouquinho mais fácil, que não precisa mexer com os dedinhos. Então vamos ficar aqui, ó. Feliz aniversário, envelheço na cidade. Aí a gente volta para a primeira parte novamente, que é feliz aniversário. Então D e D9. Aí novamente igual a primeira parte, ó. Envelheço na cidade. E aí fecha igual a segunda parte, começando no Ré e indo pro D4, ó. Feliz aniversário. Aí a gente fecha no Lá maior e nós vamos fazer 8 palhetadas vezes 2, ó. Aí voltamos pra instrumentação com a batida novamente. 3-4 para baixo e 1 para cima. Meus amigos, minha rua, as garotas da minha rua, sinto que não os tenho, mais um ano sem você. Aí o corpo dó, Lá maior, dó, Lá maior 2 vezes, A4, Lá maior. As garotas desfilando, os rapazes a beber. Não pertenço a ninguém. Aí a parte do dó. Juventude se abraça, se une pra esquecer. Um feliz aniversário para mim ou pra você. Duas vezes no Lá, uma vez no A4 e uma vez no Lá. Aí a gente entra no refrão novamente. Aqui eu já vou tocar um pouco mais normal pra vocês pegar a sequência. Então, feliz aniversário, envelheço na cidade. Feliz aniversário, envelheço na cidade. Feliz aniversário, envelheço na cidade. Feliz aniversário. A diferença é que no último lá, aqui a gente vai fazer o 8 vezes 2, né? Fazendo um vocal. Lá, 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 lá,
parte da introdução que é pam, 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 pam. Então, sol, sol, meia, dois, mi menor, aí vem sol, meia, dois, sol, GT e lá, lá. Sol, sol, meia, dois, mi menor, sol, meia, dois, sol, GT e lá, lá. Ok? Aí a gente vem juventude se abraça, se unem pra esquecer o feliz aniversário para mim ou pra você. No ré e dos lá. Envelheço na cidade. E aí, o finalzinho vai ficar assim, a gente brincando com o ré e o D9, que é só tirar o dedo. Então vai ficar assim, ó. Vai ficar baixo, cima, baixo, no D, ó. E aí no D9. Entendeu? Então, ó. Ré, baixo, cima, baixo. D9, baixo, cima, baixo, baixo. Então, ó. Fechamos. Uma no D4, uma no D, uma no D9 e uma no D4. Então, ó. Ok? Bom, então é isso aí. Espero que você tenha conseguido pegar aí. Mas como eu falei, com as cifras é mais fácil, porque tá tudo diagramado ali, dá pra você seguir melhor a videoaula, ok? Um abraço e até a próxima aula.